Buenas galera, tudo bom? Eu sou o Rodrigo Bueno e hoje a gente vai ver um vídeo do Tuff Stone, outro vídeo do Tuff Stone, onde ele vai fazer um lombinho de porco marinado com molho branco, aquele molho branco do Alabama que a gente fez num outro vídeo lá faz tempo. Então vamos ver como é que ele faz isso, vamos ver como que vai ficar. Bora pro vídeo. Tá aí o lombinho com molho branco. I'm Tuffy Stone, and this is my apple brine pork tenderloin with a celery seed white barbecue sauce. Ó, o nome é bonito. Apple brine, que é marinada de maçã. Pork tenderloin, que é filé mignon de porco. Com o molho branco lá de semente de aipo. Às vezes eu demoro um pouquinho, pessoal. Às vezes demora um pouquinho, mas eu consigo. Não, em Virgínia tem muito porco e muita maçã. Eu sempre falo isso, que nos Estados Unidos eles usam muito o que eles têm local. Ele está falando exatamente isso aí, que ele mora na Virgínia. Na Virgínia tem muito porco e muita maçã, então eles fazem a união dessas duas coisas. Ele vai fazer uma marinada de suco de maçã. Beautiful pork tenderloins. If you follow me on my other YouTube videos or you have read my cookbook, you know I'm a big fan of brines. They're a Quem segue ele sabe que ele adora fazer marinadas. really great way, a really great vehicle of soaking in some flavor into the meat and É uma maneira muito boa de trazer sabor para a carne. just getting a little bit more dynamic flavor. With this recipe, we've got brown sugar, we've got black Ó, açúcar mascavo, pimenta do reino, peppercorns, we've got fennel, we've got a erva doce, kosher salt, bay leaf, sal, louro, crushed red pepper, aquela pimenta calabresa and some coriander. e coriander, coentro, semente de coentro. Just like all my other brine recipes, we're not cooking this brine. We want it to be in the refrigerator. Ele não vai cozinhar, ele vai só misturar os ingredientes. Depois ele vai colocar na geladeira para desenvolver os sabores. So just know that the brine is going to be best used if it's in the refrigerator for 24 to 48 hours. We're going to start by Quanto mais tempo, né, de 24 a 48 horas ficar no refrigerador, mais esses sabores vão se incorporar. adding 1 quart plus 1 cup of apple juice to a bowl. 1/4 cup of kosher salt. Um quarto de copo de sal, 3 colheres de sopa de açúcar mascavo, 3 tablespoons of whole coriander. 3 colheres de sopa de coentro, semente de coentro, 4 whole bay leaves. 4 folhas de louro, 1 tablespoon plus 1/2 teaspoon of whole black leaves. 1 tablespoon plus 1/2 teaspoon of 1 colher de sopa mais meia colher de chá, pelo que eu entendi, whole bay leaves. 1 tablespoon plus 1/2 teaspoon of whole black pepper. Não sei para que ele faz isso, mas é 1 colher de sopa mais meia colher de chá. É isso aí. I want to stay consistently difficult. Para manter a consistência da dificuldade. Tablespoon plus 1 teaspoon of whole fennel. E a mesma coisa ele colocou de erva doce. E 1 aqui, tablespoon plus 1 teaspoon of whole fennel. And lastly, 1/2 teaspoon of crushed red pepper. meia colher de chá So we're de just gonna stir this pimenta until the calabresa. sugar and the salts dissolve. Mexer até dissolver o sal e a pimenta. O sal e o açúcar. But it's good for at least a week. So you could make this in advance and use it the day of. Pode fazer bem antes e usar. I say buy the best quality meat that you can afford. So this here is Chairman's Reserve prime pork. It's Compre a melhor carne de porco que você encontrar. Sempre compre a melhor carne que você encontrar e a que você pode comprar. pork that I love a lot. It's got good marbling, good flavor. But let's talk about a really crucial step when it comes to cooking pork tenderloin or pork loin. One of the best things that happened to the pork industry, in my opinion, is when the USDA finally said you don't have to, they were recommending that you cook all pork to 165 degrees Fahrenheit. Ó, ele está falando aqui que o órgão regulador lá
mandava fazer o porco até 165 Fahrenheit, que o Capitão Planeta aqui do o Capitão Planeta do Fahrenheit vai colocar na tela. Daí ele escreveu aqui embaixo, eu acho que ele se enganou, é 160 Fahrenheit. Tá? E também aqui o Mestre dos Magos vai colocar aqui quanto que é. Anybody that knows pork really well knows that if we cook a pork shoulder or ham or ribs to 165 degrees Fahrenheit, it's going to be tough. It's not going to be. Só que se a gente fizer um ombro, a paleta, uma costelinha ou o pernil, nessa temperatura vai ficar duro. Be tender. But also, those same people know that if we cook pork loin or pork tenderloin to 165 degrees, it's going to be overcooked. Mas se a gente fizer o lombo ou o filé mignon a essa temperatura, ele vai ficar bem passado, até meio que seco. So the USDA brought down the internal doneness that they recommended we cook pork to 145 degrees Fahrenheit. E agora essa associação, essa órgão regulador, baixou essa temperatura para 145 Fahrenheit, que o Darth Vader do Fahrenheit vai colocar na tela aqui. Part of the reason for this is we changed the way that we fed our hogs. You could potentially get trichinosis if we did not cook that pork to 165 degrees. But long time ago, we changed the way that we feed and raise our hogs, and we have not had a documented case of trichinosis here in the States for a very long time. O que ele está falando é o mesmo problema que a gente tinha aqui, que uma vez a gente tinha algum risco para a saúde devido a algumas doenças que podiam, algum parasita ou algo do gênero. Hoje, com a maneira que o animal é criado, se ele tiver um selo de certificação que ele é feito da maneira correta, né? Se ele o manejo dele é feito da maneira correta, onde ele é manipulado é feito da maneira correta, ele não tem esse risco mais. Então, por isso que essas regras mudaram. My mom, if she was still alive, she would not eat pork if it wasn't cooked well done. But E ele está falando que a mãe dele nunca comeria porco se não fosse bem passado. E é o que a maioria das pessoas ainda fazem, só comem porco depois que ele está muito bem passado. I'm going to recommend to you to cook the pork probably to about 140 degrees. You're going to see when we cook this dish that once we take it off a grill, it'll still continue to cook. It's called carryover cooking. But a key step with really delicious pork tenderloin and pork loin is do not overcook it. O que ele disse aqui é que você não precisa tirar a 140, pode tirar um pouco mais, mas não precisa tirar muito alta temperatura, né? Porque mesmo que tirando um pouco mais baixo, ele vai continuar subindo, né? A temperatura ele vai continuar subindo ainda. Então, o que ele diz é não leve para muito alta temperatura, porque senão ele vai ficar seco, vai ficar ruim. Então, essa é uma preocupação que se tem na hora de fazer o porco, que não tem mais essa necessidade de fazer porco seco para ele não ter risco à saúde. So the first thing we're going to do to the pork tenderloin is we're going to give it a light trim, remove the silver skin. Tá tirando as pelezinhas e as membranas. All right, so my pork tenderloins are all trimmed up. I've got my apple juice brine. I'm going to put the pork tenderloins into this bowl, strain the brine through my strainer till the pork tenderloins are covered. Não, ele vai colocar aqui, ele coou para não ficar os pedacinhos. In the apple brine, I'm going to put it in the refrigerator for 2 hours. Vai ficar 2 horas no refrigerador. I've taken my pork tenderloin out of the apple brine, patted them dry. Now I'm going to season them with my Tuffy Stone Everything Seasoning. Ele vai usar o Tuffy Stone Seasoning. Você pode usar o BBQBueno Seasoning, que compra lá na Sans Temperos. Vou pedir pro editor deixar aqui, ó, @Sans Temperos. Dá para comprar lá com o Felipe. O meu pork rub, que fica incrível. We're going to put a light to moderate coat of rub on here. There's no sugar in this, so it's Ele vai devagarinho aqui, ele bota pouco tempero, não precisa exagerar I muito. feel like it needs a little pop of flavor. I just put an additional sprinkle on after I've cooked it. Se ele achar que precisa colocar mais, ele coloca no final. I'm going to let these rub pork tenderloins sit here for about 15 minutes before I put them on the grill. E ele vai deixar ele quietinho uns 15 minutos. My grill set up 2-zone, hot coals, cool side.
Ele tem o costume de deixar 2 áreas de calor, uma mais quente e uma mais fria. These are going to be really quick to cook. Big key with pork tenderloin and pork loin is let's not overcook it. We're going to cook it to about 140 degrees Fahrenheit, pull it off, let it rest. It'll continue to cook once it's off the grill. I'll cook these pork tenderloins directly over the coals till they have a nice color. If they're not done yet, I'll move them over to the side, close the lid, let them cook till they're about 140 degrees Fahrenheit. Vai selar ele aqui em cima da parte mais quente, depois ele vai afastar da fonte de calor, vai fechar e vai esperar chegar aos 140 Fahrenheit. As these pork tenderloins have been cooking directly over the coals, I've been turning them often, trying to not burn the exterior. Ele vai girando para não deixar queimar. O açúcar que tem na marinada pode fazer com que queime, né? Então ele vai girando para não deixar queimar. E vai borrifando ali, ó. Tem um cara que fala uma frase que eu adoro, que é turn, don't burn. Gire, mas não queime. Então vai girando a carne, não deixa ela queimar. I always say about saucing your meat at the end. What I mean by that is when your meat is cooked to the doneness that you're looking for, then apply your sauce. Isso é interessante, eu também faço isso. Aplicar o molho só depois que a carne já chegou na temperatura que você queria. E é o que ele está fazendo aqui agora. Pork tenderloins, I'm going to apply my celery seed white barbecue sauce. You can find the recipe on my YouTube channel. A gente já mostrou essa receita aqui, então é aquela receita lá. Você pode usar também, além do frango, no porco. You can find the recipe tuffystone.com or in my cookbook. You could use so many sauces with this preparation right here. Olha ali. Barbecue sauce, you could use a steak sauce. We could really get fanciful. Pode usar qualquer molho, ele está falando assim. Mas com esse molho aí deve ficar bom, hein? One of those before, but you know, just and the real truth is, if we don't overcook this pork tenderloin, it doesn't even need sauce. O que ele falou é que se a gente não fizer ele bem passado e não arruinar o cozimento dele, não precisa nem molho, vai ficar bom. Just going to close the lid briefly. The grill's running pretty hot. You'll see it goes from this white opaque color to it's going to look like it's lacquered after I close the lid. Ele vai mudar de cor, vai ficar mais bonito. I'm going to pull it off, we'll let it rest, then we'll slice it. Olha aí, ó. All right, my pork tenderloins have rested. Now we're going to slice them. Deixou descansar, ó. Tu vê que tá bem suculento, tem líquido, não tá esturricado, seco. A drizzle of my celery. Olha aí, ó. And just a quick sprinkle of my everything rope. Finalzinho. My favorite part, it's time to check and see how we did. A melhor parte é comer, né? Claro. E aí, vamos ver. Nossa. Dá pra ver pela maciez que tava. Now that's the good stuff. That's a good stuff. Isso é coisa boa. Tuffstone sempre fala, comida boa é comida boa. Bom, galera, a gente aproveitou a receita lá do outro vídeo, que era o molho branco, para fazer essa finalização nesse aqui. O que ele falou ali do porco é verdade, a gente não precisa... Talvez você não precisa tirar na temperatura que ele tirou, pode levar ele um pouquinho mais longe, mas também não precisa fazer bem passado seco como a gente está acostumado, né? Principalmente se você sabe a procedência da carne que você está usando, e sempre use carne de procedência. Ó, deixa aqui o seu like, se inscreve no canal, fortalece aí para a gente continuar trazendo esse conteúdo bacana para vocês. Quanto mais a gente vai crescendo, mais a gente consegue trazer esse conteúdo. Certo, galera? Um abraço. Valeu, valeu.